dica direto da fábrica dos óculos e hoje nós vamos falar de uma marca que eu pessoalmente, gente, sou apaixonada. Essa marca existe desde 1937 e é a Ray-Ban. E ela começou com o óculos aviador. Os óculos da Ray-Ban, eles têm clássicos que nunca saem de moda e eles sempre ficam bem. E além disso, a gente sabe que está comprando qualidade e a Ray-Ban trabalha com valores muito acessíveis. A Ray-Ban tem óculos masculinos, femininos, infantis, óculos de grau e óculos de sol. Então, ó, tem que vir aqui na fábrica dos óculos buscar o seu modelo Ray-Ban, porque a Ray-Ban, ela arrasa e ela não sai de moda nunca. Aqui nós separamos alguns clássicos para vocês, que são maravilhosos, que são atemporais. Então, quer fazer um investimento certo num óculos solar ou num óculos de grau? Não tem outra marca senão a Ray-Ban, que é a marca que vai estar sempre na moda. E aqui na fábrica dos óculos a gente encontra todos os modelos Ray-Ban. Um outro recado da fábrica dos óculos, gente, voltou a promoção Varilux em dobro. Vocês lembram que a gente já falou dela por aqui? Pois é, você compra um Varilux ou Crisal e ganha o segundo. Já imaginou? Muito legal, não é? Aqui na fábrica dos óculos, então, está de volta a promoção. A fábrica dos óculos, que não é uma fábrica, é uma loja para consumidor final, mas é uma fábrica de lentes, porque possui laboratório próprio. Eu confio cegamente na fábrica dos óculos. E você? Semana que vem, nós falamos direto daqui de novo.